Eu queria falar com vocês sobre um programa que nos dá muito orgulho. O programa Adote um Aluno, pelo qual ex-alunos, antigos alunos, podem colaborar com uma quantia mensal que vai custear bolsas para os alunos atuais que têm necessidades para se manter em São Paulo, para se manter nos estudos. Esse é um programa muito simples. Você pode aderir a ele com uma quantia que seja possível de ser assumida por você e, com isso, contribuir para que haja uma oferta de bolsas bastante importante para esses alunos. Nós começamos em 2019 com 15 bolsas. Chegamos a um pouco mais que o dobro disso em 2020. E esse ano temos a ambição de chegar a 100 bolsas. Estamos muito perto disso. Para isso, se você não conhece o programa, se informe. E quem puder, participe do programa e contribua para que esses alunos que chegam a nós agora para fazer o seu curso possam ter um apoio tão necessário e tão relevante para o seu sucesso.